Curativos. Eu vou escolher esse, Vitinho, o tá Yoda. Bom. Calma, eu vou colocar. Pronto, sem problemas. Obrigada, Vitinho. De nada. Eu vou brincar de bicicleta. Cuidado, hein, Valentina? Ah, na bicicleta eu me garanto. Se você se garantir do mesmo nível do patinete, tá ruim, hein? Ai, machuquei minha testa. Que é isso, Valentina? Tu caiu de novo, Valentina? Machuquei minha testa, boa. Calma, maninha. Eu vou te ajudar. Olha o que eu trouxe pra você. Olha essa estrelinha. Vou botar aqui na tua testa. Vai ficar bonitinho e vai se curar logo. Já estou boa. Pronto, Vitinho. Agora vamos brincar juntos. A mamãe tem a solução! Pronto, vai ficar bom! Pronto, pra você uma estrelinha! Pronto, mãe, colocar no cotovelo também da sua bonequinha, tá bom? Pronto, tá todo mundo curadinho! Essas crianças. Aí eu vou chupar todos esses pirulitos. É muito bom. Valentina Pontes Barroso. O que foi, mamãe? Senhora mamãe, o que eu fiz? Valentina, o que eu falei sobre comer doces fora de hora? Me dá aqui esses pirulitos. Não! Como é que é, Valentina? Você não vai me dar? Não, mamãe, é meu. Esse aqui é meu. Me dá já aqui. Não, mamãe, esses aqui são meus. Me dá esse pirulito agora. Não, é meu. Valentina, me dá. Não, mamãe. Valentina. Não. Já chega. Não, mamãe, esse pirulito era meu. Olha aqui, mocinha. Você já comeu doce hoje. Agora, só amanhã. E agora, o que eu faço pra pegar meus pirulitos de volta?
bebê. E ela vai me dar meus pirulitos de volta. Agora é só chorar que nem um bebezinho. Ué! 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 Eu tô ouvindo choro de bebê? Ué! Eu acho que não. Ué! Ué! A Valentina virou um bebê! Oh, bebezinha! Bebezinha tá com fome, é? Ué! Bebê quer comer! O que, que eu vou dar pra ela comer? Espera, tá, espera um pouquinho, tá, bebezinha, tá? A mamãe já volta, a mamãe já volta. Ué! Ué! Ai, meu Deus, e agora? O que eu vou dar pra ela? Eu vou pegar o bico do bebê e vou dar pra ela. Boa ideia. Ah, bebê não chora. Mas é que a Valentina tá chorando mais do que você e eu não tô aguentando mais. Tchau. Nenenzinha! Mamãe tem uma coisa pra você que você vai gostar. Fecha os olhos. Fecha os olhos. Abre a boca. Fecha os olhos, abre a boca. Não sei, mas todo bebezinho gosta. O que eu vou fazer? Nenezinha tá aqui, bebê. Oh, bebezinha. Opa. Aqui, mamãe trouxe comidinha pra você. Neném. Tadinha, neném. Tadinha. Toma. Neném não quer. Vai ficar com fome, neném. Quer com fome. Ela não quer mamadeira. O que, que eu vou dar pra ela? Já sei. Vai dar certo. Dessa vez eu tenho certeza que ela vai gostar. Olha, mamãe trouxe uma surpresinha. Abra a boquinha e fecha o olhinho. Au! Acertei! Eu acertei! Oh, nenenzinha. Que bom que a mamãe conseguiu. Agora fica quietinha aí que eu vou fazer o almoço. Dá joinha pra valer e que o papai do céu te abençoe!